Segundo a prefeitura, essa nova etapa deve ser entregue antes do carnaval. Acompanhe. Uma obra histórica que já tem data para ser concluída. O chefe do Executivo Municipal e representantes da Prefeitura anunciaram prazos para a finalização da Galeria da Zona Leste. Segundo o prefeito Dr. Pessoa, a previsão para a conclusão da obra é para o ano de 2025. E de acordo com engenheiros da Prefeitura, essa etapa da construção, localizada na rua Eustáquio Portela, deve ser entregue no mês de fevereiro. Nós já cumprimos a primeira etapa, que era atravessar Homero, e hoje nós estamos na segunda etapa, que é nos aproximarmos ali já da Avenida Presidente Kennedy. Nós vamos ficar encerrando essa etapa agora do mês de fevereiro, que é o mês que antecede mais fortemente as chuvas. Em fevereiro a gente entrega essa etapa aqui, próximo já da etapa que virá em junho, que será chegar na Avenida Presidente Kennedy. Nós estamos aqui hoje fazendo essa visita logo, acompanhando de perto a evolução dessa obra. Uma obra emblemática, mas de extrema relevância para a Zona Leste de Teresina. 80% da obra já foi concluída. A Prefeitura garantiu que todo o suporte está sendo dado às famílias da região que deixaram o local. As fortes chuvas que caíram esse mês não prejudicaram o andamento dos trabalhos. Chuva que há mais ou menos 8 dias aconteceu aqui em Teresina foi um tsunami, foi um volume não esperado. Mas suportou. E agora tudo indica que vai chover e no dia seguinte a empresa estava dando continuidade à obra. Vai ter alguns problemas ainda? Vai. Mas nós estamos avançando, avançando para dar esse sabor de cidadania ao pessoal daqui da Zona Leste. A etapa que deve ser entregue é a que vai até a rua Clemente Fortes. Mas Pedro, você viu ali... Na imagem, ao lado do Dr. Pessoa, tinha uma figura. O vereador Levino. O pastor Levino, ele vai disputar a reeleição. Ele saiu do Republicanos. Vai deixar Republicanos, vai deixar. Vai procurar um partido menor e também não tem mais o apoio da igreja. A igreja agora tem outra candidatura, que seria Ana Fidelis, mas ela vai ser vista o Jeová, então eu não sei quem será o candidato a vereador da igreja. Não é o Levino, isso aí está certo. Tá certo.